Panorama Notícia trazendo informações sobre um acidente envolvendo 3 veículos. O fato ocorreu na Avenida Rodion Podolski, né? Ali no cruzamento da Avenida Rodion Podolski com a João Leme. Ali onde tem uma rotatória bem próxima ao espetinho. O acidente envolve, eu vou detalhar primeiro 2 veículos. Um Celta de Panorama e um Sandero com placas de Campinas. O Celta era dirigido por um tal de Guilherme e o Sandero, né, o Renault Sandero, um tal de Danilo. Esses dois veículos, pelo que a PM me passou, eles, né, parece que se colidiram ali, não sei se estava estacionado, não importa. Não vou entrar em detalhes. Houve uma colisão, tá? O que chama atenção, gente, é o que vem pela frente. Aparece um terceiro veículo. É um caminhão, veículo enorme. O motorista do caminhão é um tal de Fernando, que é irmão do motorista do Celta, né, do Guilherme. O Fernando, essa cena, eu estava distante ali na balada e eu vi. O Fernando, ele arremessou o caminhão contra o Renault Sandero. É verdade, né? Ele arremessou mesmo. O Sandero, ele estava bem ali próximo de uma pracinha. Ele foi arrastado, jogado até bem próximo de uma rotatória existente ali. Tá? Só para você ter uma noção. E não foi uma única batida não, viu, gente? Foi mais de uma batida. Tá? Que coisa, né? E após esse fato aí, o motorista do caminhão foi embora. Ele foi embora, fugiu. Fugiu. Claro, a polícia investigou, ouviu as partes ali, ouviu o Danilo, ouviu o Guilherme. E se descobriu que o motorista do caminhão era o Fernando, irmão do Guilherme. Que coisa, né, gente? Que coisa. Que coisa. São informações que eu apurei junto com a PM, viu? Tem todo o boletim de ocorrência, os históricos aqui em mãos. Tem até o áudio do policial contando como foi. Se as partes querer embaçar comigo, o site tem como se defender, tá? Agora eu chamo atenção para as empresas de seguros, viu, gente? Será que a empresa, caso os veículos tenham seguro, né? Será que as empresas têm responsabilidade com isso? Sei não, hein? Eu acho que não. Alguém vai ter que arcar, né, com esse prejuízo aí, hein? Que uma parte aí teve prejuízo. Você pode ter certeza que teve. O Panorama Notícia fica por aqui.